nome? O meu é Luiz Guilherme. Luiz Guilherme, quantos anos trabalhando? 7 anos trabalhando com esses equipamentos aí. É um brinquedo, né? É um brinquedo grandão. Com certeza. O que esse brinquedo faz? Então, hoje esse trator aí é um porte médio que a gente tem, né? Da linha da Massey Ferguson. Então a gente representa hoje a Massey Ferguson, a empresa há 65 anos já trabalhando com a linha Massey, né? Então ele inicia desde a parte de preparação de solo, parte de plantio e pulverização. Então com esse equipamento aqui, com o trator e os equipamentos adequados, você vai conseguir estar trabalhando em vários tipos de culturas, né? Então ele é um trator hoje que a gente vem, trator 125 cavalos, né? Então porte médio para a região. Sistema de transmissão e motor totalmente automático, motor eletrônico. Então o conforto que vem nesse trator aqui é para o operador não evitar fadiga, né? E ter, assim, sempre como? O trator vai estar trabalhando sem estar incomodando. Então, ele vai trabalhar da maneira que você configurar até o final. Isso mesmo. Então, hoje, você, como um trator, aí, dependendo das regiões, você consegue prolongar o seu trabalho, então ele já vem com uma iluminação para você estar trabalhando até o horário pico, vamos dizer assim, até finalizar a tua... É porque às vezes, dependendo, vai dar aí uma chuva forte, você precisa adiantar a colheita, então tem que trabalhar horas a mais ali. Isso mesmo. Quando você pega uma região, por exemplo, Mato Grosso, que tem umas áreas maiores que você trabalha quase 24 horas, então esse daqui é o cara para estar trabalhando. E ele aguenta. Aguenta. Você pode trabalhar, que ele pode não com os dois pés que ele vai. Isso mesmo. Ele vai aí sim, com certeza. E você falou alguma coisa sobre isso, ele é totalmente automático? Totalmente automático. Hoje a transmissão dele vem ser 100% automático. Então, por exemplo, um carro automático. Você pensa, pô, um carro automático eu tenho mais uma mordomia, eu tenho mais conforto. Esse cara vai fazer a mesma coisa. Então você vai configurar a marcha de trabalho e ele vai estar fazendo 16 marchas frente ou 16 marchas ré, conforme a tua operação. Isso mesmo. Então... configura conforme também a linha de motor de sua rotação. Né? Então a pessoa vai ali dentro mesmo só... Só com o sistema do piloto automático, a pessoa só vai cuidando. O trator vai fazer tudo. Vai fazendo vídeo pro Insta, ouvindo, isso ouvindo mesmo. Na Castela, isso é mesmo. Por aí. É por aí. Posso entrar para dar uma olhada nesse conforto, então? Com certeza. Trabalhava aqui de boa, ó. O banquinho aqui dá pra trazer um filho. Você tem filho, pode levar o filho pra roça. Já pra ir ensinando, né? Já pra ir ensinando, pegar no. Então, o conforto patente. Dele é uma cabine ampla, né? Bem Nossa, confortável. Ar-condicionado. Gente do céu. Muito bonito o acabamento. Tudo ao alcance do operador, né? Então a cabine é feita. Todo milimetramento, né? Sim. Tá dando mais conforto e evitando fadiga. E se quiser também desativar toda a parte, você também opera isso, ele opera todo manual. Ele manualmente. Isso porque mesmo. Dependendo da área que você tem, às vezes você precisa, isso, né? Isso, você precisa, por exemplo, áreas com banhados ou com árvores que tem bastante em nossa região aí, né? Sim. No meio da lavoura, aí você teria que estar operando ele. E ele você consegue operar manualmente. Qual a velocidade que chega um trator? Esse trator chega a 40 km por hora em transporte, certo? Hoje a gente fala em trabalho, por exemplo, num plantio ou pulverização. Plantio hoje você vai chegar conforme também a sua plantadeira, né? Você vai chegar a 7 a 8 km por hora em plantio. Uma velocidade ideal de plantio, né? Valor? O valor hoje um trator desse é R$700 mil. Pelo que ele entrega, ele é um trator que se paga, então, com tudo isso é a tua tecnologia, né? Então, um trator aí que vale, são R$700 mil. E ele adianta o seu trabalho? Isso mesmo. Então, desde uma cabine, um conforto, né? O trabalho, manutenção. Vocês vão até o local para fazer mesmo. Manutenção? Isso mesmo. Então, a gente tem uma área especializada, que é a área de serviço. Então, um trator desse é manutenção que você vai estar fazendo, a troca de óleo. E filtro, né? Pra aumentar a vida útil do seu motor, da sua transmissão. Né? Igual então, carro. Igual carro, como? Normal, revisão. Fazer a manutenção carro. Sempre para manter. Isso mesmo. Muito legal isso. Nossa, olha. Tá
Eu acho que é o próximo veículo. Vai ser esse. Vai ser esse. Mas podem contar comigo, com certeza. Muito obrigada pela tua atenção. Tá bem.